29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Fala, rapaziadinha, Bocão de FM001, iniciando mais um vídeo pro canal. Tô aprendendo a brincar com o pauzinho de selfie. Rapaziada, esse vídeo aí, mais uma vez aí, nós andando na patinete, né? Fazendo um pomponzinho. E programando aí pros próximos vídeos, sei lá, na entrega da Saveiro. Os meninos tá no meu pé aí pra mim ir na patinete, moço, não tem polícia demais. A patinete é muito manjada, o baú fica muito alto, ó, que você vê o caminhão vindo de ponta. Ô, oh, mas pensa esse carro aqui lá no Petrolina, só. Que bitola. Olha lá que bitolazinha, só. Vou até dar um print aqui, peraí. Eita, carro doido. Quem tá chegando agora não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve agora. Puxa, deixa seu like aí. Deixa seu comentário. O que você acha dessa bichinha lá na Rio Bahia? Mas não vai dar certo não, galera. Mas a vontade é grande. Eu fico olhando pra ela, vocês não estão entendendo, né? Olha lá, só. Que espetáculo de carro. Que bitola. Dá outro print aqui, peraí. É isso aí, galera. Tamo junto aí. Dá continuidade no vídeo aí, solta a vinheta, PH. Descida ali é muito alto, ali nós carregado aqui, senão. Ai, ai, ai. Ali é muito altão, ó. Ela se torce tudo. Certo. Não manda aí fazer o trevo assim, vou voltar. É a primeira. Agora. A câmera, pessoal, vê quem tá reduzida. Opa! Eita, cara! Era uma 20? Olha o pau de selfie dele. Mais uma pra moçada. Eita, desgraça. Aí tem que colocar isso pra gravar, que aí não fica essa tremedeira. Olha lá, ó. Tu tá ligado? Tá ligado, não? Tá ligado? Tá pronto? Então vamos botar esse trem pra nós ver. Pera aí. Aí, ó. Modernagem, hein, velho? É. Hã? Vamos ver essa população que tá aqui. Vamos ver se tá indo tremendo ou não. Olha isso, que espetáculo. Hã? Tu é Messino. Eu topo aqui. Tu é Messino, tu tá gravando mesmo?
Oi, oh, é lá. Lá, ó. Aí você tá pela crava do aplicativo. É, ué. Você gostou? Tá de jeito, o trem tá quietinho, né? Você gostou? Pode até pular, como se diz o Levi. Como? Eu sou síndrome mais ser estudado, só. Da onde? Você formou? Faculdade de maluco. E o trem é massa mesmo, de verdade. Gostei. Vamos levar ele pra nós se envolver. Vai pra viajada? Vai, aí tá que ele é massa. É, ó. Tô... Isso na liga vai me ensinar. Ó. Falei pra você que eu aprendi a mexer com ele, só. Você não botou uma fé. Eu controle em novo agora. Já a cabeceira de ponte ali tem que passar devagarzinho, porque. Você vai quebrar o carro todo. Vai estragar a carga. Pula que eu vou te contar um negócio. Aí o povo não vê isso, ó. Mas é motorista responsável. É, certeza lá, ó. Olha essa baixada. Carreira. Tá se jogando. Não sabe o que eu vou fazer. Começar tudo de novo. Não tô fazendo nada. Certeza. Chegar no primeiro cliente ali, eu tenho até que ir lá, meu amor. Eu acho massa, é um comentário lá, o cara falou, ah, mas vai mesmo, só anda vazio. Vai porque tem força, meu velho, porque... Bota atrás. Só anda vazio, vem cá e bota essa carga aqui na cacunda. Bota atrás. Vem cá ajudar nós a fazer a entrega aqui, carregar igual dois burros. Moleque. Vou trazer vocês pra ver o que acontece atrás dos bastidores. É. Aí bota pra descarregar igual o chapa, vocês suar igual o pulo pra vocês verem. Cê é doido. Você tá nervoso? Tem que falar a verdade pra eu escutar, né? Acho que vai ser uma devalazinha. Vai estar aqui fazendo o quê? Passeando? Vocês acham que é? Viaja nele até agora. Ele nem doeu os braços. A vibe é essa. Ó, apagou até a luz. É, vamos desligar isso aí agora, porque a minha vontade era poder compartilhar com vocês uma live. Mas uma nunca dá, que dá direitos autorais. Mas, meu Deus, sendo só o tchan.
Esse tudo pra tirar um bode até o cliente chegar? Hã? Você é doido. Você é do caso. Eita, desgraça. Tá bufado. Tá... Só o ouro, só o ouro. Esqueci o pote. Barulheira que tu anda dentro da cidade, síndrome. Isso tem que tomar. Tem que gravar só naquele pauzinho ali mesmo. Aí o treino fica assim, ó. Eita, desgrama. Yeah. É porque nós não andamos muito nesse carro, entendeu? Tá ligado? Tá ligado? Isso também gosta. Ó. Ó, oh, saveira! Gosto de saveira. Aê! Ah, moderna arte, olha aí. Você sabe mexer com isso? Não, eu tô prendendo agora, ó. Opa, velho. O cara tá aqui mexendo o saco pra andar mais no caminhão, não sei o que, então. Nem pretinho no caminhão, ele tá passando mais, só. Ô, oh, pauzinho, vira pra lá, aí, ó. Você nem sabe mexer com isso? Nossa, mesmo saco não, você não só. Sabe mexer com isso, não. Tô em fase de treinamento. Quer ver? Eu quero filmar eu, ele não deixa. Oi, bonecão. Olha aqui a estreia massa, quer ver? Eu vou correr. Como é que corre aqui? A meia com mais pinturas me deu, senhor. Pensa numa meia top. Tô aprendendo porque que é esses botão aqui. Vira pra lá, pauzinho. Aí. Eita, pauzinho doido. Aí, ó. Ó, vou correr, ó. Desgrama! Tô pare... Uai, tô parecendo você? Hã? Eita, desgrama! PH, não sei como é que esse trem vai ficar desse vídeo, não, mas você se vira. Esse pau é doido, olha. Olha. Ó, louco, meu velho. Os meninos tá querendo que eu vou levar a saveira nesse carro, lá no Petrolina, você é doido. Polícia prende nós. Se fosse doente, você ia ser o cara mais massa que existe. Hã? Da terra. Se fosse doente? Se fosse um doente que nem eu. Eita, desgrama. Doente, sozinha. Da hora que você quer que o pauzinho vira pra lá, ele não vira de jeito nenhum. Você... Olha, ele é endoidado. Aí, ó. Olha, o telefone tá quase caindo. Vira pra lá, robô. Aí, ó. Mostra aí o que você vai fazer, mano. Vou fazer um xixi, que a coisa faz só o barulho. Passa direitinho aí, viu? Aí, você quer que eu vou nesse carro lá em Petrolina, só como é que vai, macho? Eita, eco. Esqueci que tá gravando. Eita, cachoeira. Vai ser bom. Aquele é o síndromezinho Júnior. Ei, o pau não deixa virar pra lá de nenhum, ó. Aí, ó. Tô aprendendo a me controlar com esse trem aqui. É igual fechar o zip só numa mão. Pera aí. Pronto, deu certo aqui, macho. Ó. Deu boa. Não corta esse pedaço não, PH. Ficou doido. Eita, o carro tá desqualificado, meu velho. Taranã. Estranho que depois que eu aprender a gravar que esse trem vai ser massa, não? Olha.
tem hora que ele não te obedece. Pronto, agora o carro já tá no grau. É o carro ali que é pra você filmar, Arubu. Ei. Aí, ó. Ó, endoidou, ó. Ó, endoidou. Hã? Por que o foguinho tá desligado? Uai, aquela hora já tinha ligado? Não. Então não tô entendendo, só tinha se ligado então. Ela virou pra cá sem eu querer. Vira pra lá, filho. Aí, ó. Só motivo, meu velho. Pronto, agora eu liguei a tocha. Agora o chofé tá aceso, meu. Cabelo falou pra mim que queria marcar uma carrada pra nós dois subir lá no Juazeiro carregar de manga. Aí precisa ter oportunidade e não tô indo. Ô, meu Deus. Mostre aí pro povo que você tá andando morto e bufado. Tá andando com foguinho ligado, desligado, isso nunca aconteceu. Certeza. Não acabou ainda não? Tá com a inspeção da cabeça. Ó. Mola tem, viu? Pai vai mandar de ônibus lameira fazer uma badana nova. Ela é nova. Eita, olha que trem doido. Oi, oi. Oi, ela tá filmando até vai meu dedo. Vai passar lá e vai mandar já? Já mandei. Vai buscar a lameira, a borracha semana que vem. Lá em Governador Valadares. É isso aí. Rapaziada, então é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Espero que todo mundo tenha gostado. Papai do céu, possa abençoar todo mundo que veio até o final aqui. Deixa eu ver aqui. Volta, trem. Oi. Ó, virou demais. Voltei. Aí, pera aí. Isso aí. Deixe seu comentário aí, curte, compartilha. Quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. E até o próximo vídeo, galera. Vamos estar entregando essa beira pro Lucas lá em Petrolina. Meu sonho mesmo era ir nessa bitola. Tamo junto aí, até o próximo vídeo. Volta, timba! Olha o negócio aí.